Olá meninas, hoje vamos estar aprendendo a fazer um tapetinho bem simples e rápido de ser feito. Vamos precisar de fio número 6, a cor que vocês tiverem aí, eu vou estar utilizando o amarelo. Vamos precisar de um verde, o qual você estiver aí, numeração número 6, e o branco, também número 6. Agulha 3,5 milímetro. E vamos começar fazendo este quadradinho. Vamos começar com o nosso fio amarelo, fazendo a laçadinha inicial e mais 5 correntinhas, 1, 2, 3, 4, 5. Vem na primeira e fecha com ponto baixíssimo, passando direto. Quem quiser estar fazendo o anel mágico, o círculo mágico, pode estar fazendo. Aí sobe 3 correntinhas e dentro do círculo faz mais 2 pontos altos. Então, com as três que nós subimos, ficamos com 3 pontos altos. 2 correntinhas e mais 3 pontos altos dentro do círculo. 2 correntinhas e novamente 3 pontos altos. 2 correntinhas e mais 3 pontos altos. 2 e 3. Temos um grupinho de 3, 2, 3, 4. Então, 2 correntinhas e vamos finalizar aqui na terceira correntinha com ponto baixíssimo. E já podemos cortar o nosso fio. Então, ficamos com 4 grupinhos de 3 pontos altos. Agora, com o nosso fio verde, entramos no espacinho da correntinha, dá 2 nozinhos, para a gente começar a próxima carreira. Sobe 3 correntinhas. Dentro deste intervalinho de 2 correntinhas, vamos estar fazendo um lequinho de 3 pontos altos, 2 correntes e mais 3 pontos altos. Uma correntinha de espaço e novamente no outro espacinho de 2 correntinhas, outro lequinho. 3 pontos altos, 2 correntes. E mais 3 pontos altos no mesmo intervalinho. Uma correntinha de espaço vem para o próximo espacinho e outro lequinho. Dentro desses 4 espacinhos de 2 correntes, vamos estar trabalhando este leque de 3 pontos altos, 2 correntes e 3 pontos altos novamente no mesmo espaço. Uma correntinha de espaço vem para o outro espacinho e mais um lequinho. 3 pontos altos, 2 correntes, 3 pontos altos no mesmo intervalo. Uma correntinha e vem aqui na terceira correntinha que fizemos para começar e fecha com ponto baixíssimo. Está pronto o nosso square. Pode estar arrematando o nosso fio. Vamos precisar de 3 desse igual. Feitos os 3 quadradinhos, vamos começar a unir com o nosso fio branco ou com a cor que vocês estiverem trabalhando aí. Vem um espacinho do nosso lequinho e dá 2 nozinhos para a gente começar. Sobe 3 correntinhas no mesmo espacinho, mais 2 pontos altos. 2 correntinhas e mais 3 pontos altos no mesmo intervalo. Aonde for lequinho, vai continuar sendo lequinho. Só nesses espacinhos de uma corrente que a gente vai estar fazendo 3 pontinhos altos. Uma correntinha de separação, nesse intervalinho, 3 pontos altos. Uma correntinha
Onde for lequinho, repete leque. Três pontos altos, duas correntes mais três pontos altos. Uma correntinha, nesse intervalinho, apenas três pontos altos. Uma correntinha, onde for leque, repete o leque. Três pontos altos, duas correntes mais três pontos altos. Uma correntinha e novamente. Três pontos altos, uma correntinha, onde for lequinho, repete o leque. Já tô chegando ao final. Uma correntinha, vem na terceira correntinha que fizemos para iniciar e fecha com ponto baixíssimo. Caminha com ponto baixíssimo até o meio do nosso leque. Sobe três correntinhas, aonde for leque, vamos estar repetindo o leque. Três pontos altos, duas correntes e três pontos altos. Uma correntinha. Nesses dois intervalinhos de correntinha, vamos estar colocando três pontos altos em cada um. Três pontos altos, uma correntinha e três pontos altos novamente. Uma correntinha, aonde tiver leque, continua o leque. Três pontos altos, duas correntes mais três pontos altos. Então, nossa carreira será assim. Na primeira, ficamos com apenas um grupinho de três. Nessa, vamos ter dois grupinhos. E aonde for leque, repete o leque. Finalizando a nossa carreira, uma correntinha vem na terceira correntinha que fizemos para começar e fecha com baixíssimo. Caminha com ponto baixíssimo até o meio do nosso leque. E sobe três correntinhas e repete o leque. Três pontos altos, duas correntes, três pontos altos novamente. Aonde for leque, sempre vai ser leque. Uma correntinha de espaço, vem aqui no próximo, três pontos altos. Uma correntinha de espaço, no próximo intervalinho, três pontos altos. Uma correntinha de espaço, no próximo intervalinho, três pontos altos. Uma correntinha e repete o nosso leque. Já estamos na nossa terceira carreira de branco. Repete o leque onde tem leque e vamos ficar com três bloquinhos de três pontos altos em cada espacinho. Finalizando, uma correntinha e vem na terceira correntinha e fecha com um ponto baixíssimo. Podemos cortar o nosso fio. O próximo square também vai ser assim, com três carreirinhas em branco. Mas a gente não faz ele completo, vamos fazer apenas dois lados, porque daí vamos começar a emendar o nosso tapete. Vamos estar fazendo o mesmo procedimento, né? Aqui no espacinho do lequinho, dá dois nozinhos. Aonde for leque, a gente continua com leque. Três correntinhas, mais dois pontos altos no mesmo intervalinho, duas correntinhas e mais três pontos altos. Uma correntinha de espaço e no intervalinho, três pontos altos. Uma correntinha no próximo lequinho, outro leque. Três pontos altos, duas correntinhas e mais três pontos altos. E vamos proceder igual o quadradinho anterior. Só que na terceira carreira não vamos fechar. Quando tiver feito os dois ladinhos aqui da terceira carreira, eu volto com vocês. Pronto, já estou na terceira carreira. Comecei com o lequinho, fiz os três bloquinhos de três pontos altos, repeti o leque mais três bloquinhos, então trabalhando o segundo ladinho do nosso quadrado.
Agora vamos começar a emendar uma correntinha, vem aqui no nosso lequinho e faz apenas 3 pontos altos. Uma correntinha, pega o outro quadradinho que a gente acabou de fazer, coloca avesso com avesso. Vem aqui dentro do lequinho e faz um ponto baixo. Sem correntinha, volta no nosso lequinho e faz mais 3 pontos altos. Uma correntinha de espaço. Vem aqui no próximo intervalinho aqui de uma correntinha e faz um ponto baixo. Volta no nosso quadradinho que estamos trabalhando agora e faz 3 pontos altos no intervalinho de uma corrente. Uma correntinha de espaço, pega um outro quadradinho e faz um ponto baixo no intervalinho de uma corrente. Dá uma lançadinha na agulha e 3 pontos altos nos pés que estamos trabalhando agora. Uma correntinha de espaço, prende com ponto baixo, volta e faz 3 pontos altos. Uma correntinha de espaço, aí o outro e faz um ponto baixo. Volta aqui dentro do nosso lequinho, fazemos outro leque. 3 pontos altos, uma corrente, prende no nosso lequinho com ponto baixo e volta terminando o leque. 3 pontos altos, uma corrente e vamos terminar o nosso square. 3 pontos altos, uma corrente, 3 pontos altos no próximo intervalinho, uma corrente e 3 pontos altos no outro intervalo. Uma corrente, vem aqui na terceira correntinha e fecha com baixíssimo. Pode estar cortando. Já emendamos o nosso trabalho. Vamos estar fazendo o mesmo processo no outro quadradinho. 3 carreiras de branco. Faz um lado, quando tiver acabando o segundo, eu volto com vocês na terceira carreirinha de branco. Finalizando o último quadradinho nosso, eu fiz na terceira carreira um ladinho e estou no segundo lado do nosso quadrado. Venho aqui no lequinho e faço apenas metade dele. 3 pontos altos. Uma correntinha. Pega aquele que emendamos de qualquer ladinho, coloca avesso com avesso, vem aqui dentro do lequinho no espacinho e faz um ponto baixo. Volta no que estamos trabalhando e faz 3 pontos altos. Uma correntinha, vem no outro espacinho e faz um ponto baixo. Sem correntinha, volta no que estamos trabalhando e faz 3 pontos altos. Uma correntinha, pega no quadradinho, volta e faz 3 pontos altos. Para finalizar o nosso quadrado, uma correntinha, no espacinho de uma corrente do outro ladinho, faz um ponto baixo. Vem no que estamos trabalhando e faz 3 pontos altos. Uma correntinha, pega aqui o intervalinho de uma corrente e faz um ponto baixo. Vem dentro do nosso lequinho e faz 3 pontos altos. Uma correntinha, pega no meio do leque e faz um ponto baixo. Volta no nosso trabalho. E terminamos de fazer a nossa terceira carreirinha. Uma correntinha de espaço, 3 pontos altos. Uma correntinha no outro intervalinho, 3 pontos altos. Vamos assim até o final.
uma correntinha e fecha na torceira com baixíssimo. Emendamos os nossos três quadradinhos. Agora, vamos estar rodeando ele, para estar dando formato ao nosso tapete. Caminha com ponto baixíssimo até chegar no meio do leque. Sobe três correntinhas. Onde for leque, vamos continuar com o leque. Três pontos altos, duas correntes e três pontos altos. Uma corrente em cada intervalinho, três pontos altos. Vamos fazer leque só aonde estiver leque. Nos demais espacinhos será apenas três pontos altos, uma corrente e três pontos altos novamente. Uma corrente no próximo intervalinho, três pontos altos. Uma corrente. Chegamos no lequinho, repete lequinho de novo. E onde tiver um espacinho de uma corrente, três pontos altos. Chegando nessa emenda, eu volto com vocês. Chegando aqui, próximo à nossa emenda, uma correntinha e três pontos altos aqui nesse pontinho baixo. Um, dois, três. Uma correntinha e vem para o próximo intervalinho de uma corrente e faz três pontos altos novamente. E será assim a volta toda do nosso tapete. A mesma repetição. Uma corrente, três pontos altos. Uma corrente, três pontos altos. Uma corrente, na nossa emenda aqui, no pontinho baixo, três pontos altos. Uma corrente, no intervalinho de uma corrente, três pontos altos. Será assim a nossa volta toda. Onde tiver uma correntinha, três pontos altos. Na nossa emenda, três pontos altos. Chegou no lequinho, repete lequinho. Três pontos altos em cada intervalinho. Chegou no lequinho, três pontos altos, duas correntes, três pontos altos novamente. Repetindo o nosso leque. Iremos fazer isso a volta toda e eu volto com vocês na próxima carreira. Finalizando, fazemos uma correntinha, vem na terceira correntinha que subimos e fecha com ponto baixíssimo. Caminha com baixíssimo até o intervalinho do nosso lequinho. Sobe três correntinhas, mais dois pontos altos. Duas correntinhas no mesmo intervalinho, mais três pontos altos. Uma correntinha de espaço, próximo intervalinho, três pontos altos. Uma correntinha, próximo intervalo, três pontos altos. Será sempre assim, onde tiver leque, repete o leque. Em cada intervalinho, três pontos altos. Na carreira anterior, a gente teve quatro bloquinhos de três pontos altos. Nessa, vamos ter cinco, na próxima, seis. E aonde for leque, repete leque. Estamos na uma, duas, três, quatro. Na quinta carreira, em branco, vamos fazer essa e mais uma, tem que ter seis. Aí eu volto com vocês. Fazendo a nossa sexta carreira em branco, uma correntinha, vem aqui no início e fecha com baixíssimo. Fizemos uma, duas, três, quatro, cinco, seis carreiras em branco. Agora vamos estar cortando o nosso fio para a gente trocar de cor para dar um detalhe no nosso tapete. No nosso fio da cor que fizemos o nosso miolinho, vamos estar fazendo uma carreirinha no nosso tapete. Vem aqui no meio do leque, só dois nozinhos. Ou prende o fio na agulha da maneira que vocês sabem fazer. E vamos dar uma volta com a cor amarela.
O mesmo processo, aonde tiver lequinho, repete o leque. Três correntinhas e mais dois pontos altos. Duas correntinhas e três pontos altos novamente. Uma correntinha de espaço e aonde tiver um intervalinho de uma corrente, três pontos altos. Não vai mudar, só estamos mudando a cor do fio, mas o processo é o mesmo. Três pontos altos, uma correntinha, próximo intervalinho, três pontos altos. Uma correntinha, próximo intervalinho, três pontos altos. Uma corrente, três pontos altos. Uma corrente, no outro espacinho, três pontos altos. É o mesmo processo, a nossa carreira toda. Onde tiver lequinho, repete o nosso leque. Onde tiver uma correntinha, apenas três pontos altos. Uma correntinha de separação, chegando no leque, leque novamente. Três pontos altos, duas correntes e três pontos altos. Uma correntinha, no próximo intervalinho, três pontos altos. Uma corrente, próximo intervalinho, três pontos altos. Vamos fazer assim a volta toda do nosso tapete. É um tapete bem simples de fazer, porque é apenas uma repetição, onde tem leque, faz leque, em cada espacinho, três pontos altos. Será assim o nosso tapete todo. Eu vou fazer essa carreira e já eu volto com vocês. Finalizando a minha carreira em amarelo, uma correntinha, vem aqui na terceira correntinha, fecha com baixíssimo, e podemos estar cortando o nosso fio, foi só para dar um detalhe no nosso tapete. Ah, outra coisa, esse fio que eu corto, eu vou cortando, depois eu arremato ele, eu não deixo assim. Eu passo aqui na correntinha ao lado, divido ele em três, né, são seis fios, divido ele ao meio, passo um fio do outro ladinho do ponto e dou três nozinhos nele. Eu não deixo assim, é que eu deixo para arrematar depois que eu acabo o meu tapete. É essencial esses três nozinhos para o seu tapete não desmanchar. Depois que eu faço esses três nozinhos, eu pego uma agulha de tapeceiro e vou escondendo por entre os pontos. Mas esse arremate eu gosto de fazer depois que eu acabo a minha peça. Agora, meninas, vamos pegar o nosso fio branco para dar continuidade. Vem no meio do lequinho, qualquer um deles, faz dois nozinhos e repete o nosso leque, porque é apenas uma repetição o nosso tapete todo, não muda os pontos. Aonde tiver leque, é leque. Uma correntinha, um espacinho, três pontos altos. Uma correntinha, um espacinho, três pontos altos. Sempre assim, não muda. Já estamos contando aqui da primeira carreirinha em branco. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Então, na oitava carreira. Vamos precisar de mais três carreirinhas em branco. Aí a gente volta para estar fazendo o biquinho. É a mesma repetição, onde tem leque, repete leque. Em cada espacinho, três pontos altos e uma corrente. Repete o leque, três pontos altos, uma corrente em cada espacinho. Eu vou estar fazendo as minhas três carreirinhas em branco e daí eu volto com vocês. Finalizando a minha terceira carreirinha em branco, após o colorido que a gente fez, uma correntinha, vem aqui na terceira correntinha que fizemos para iniciar e fecha com baixíssimo, e pode estar cortando o seu fio. Nessa quantidade de carreira,
Eu acho que o meu tapete já está num tamanho bom, mas se vocês quiserem estar fazendo mais carreiras, pode estar fazendo. Repetindo sempre o mesmo processo. Onde for leque, faz leque. Onde tiver o espacinho de uma correntinha, três pontos altos separados por uma correntinha. Vamos dar início ao nosso bico? Eu gosto de estar começando pela parte maior do nosso tapete. Aí vem aqui no lequinho e faz dois nozinhos. Feito os dois nozinhos, sobe três correntinhas e mais dois pontos altos, no mesmo intervalinho. Sobe três correntinhas, vem nessas duas argolinhas aqui do nosso ponto e fecha com ponto picô, usando ponto baixo. Novamente, três pontos altos, no mesmo intervalinho. Duas correntinhas, vem aqui nessa uma correntinha e faz um ponto baixo. Duas correntinhas, vem no outro intervalinho e faz três pontos altos. Três correntinhas, fecha o picôzinho nessas duas argolinhas aqui do ponto com ponto baixo. E novamente, três pontos altos no mesmo intervalo. Duas correntinhas, ponto baixo no outro intervalinho. Duas correntinhas e repete os três pontos altos, três correntinhas e fecha com picô. E três pontos altos novamente. Duas correntes, ponto baixo. Duas correntes, três pontos altos. Será assim a nossa volta toda. Três pontos altos, fecha o picô e três pontos altos novamente. Em um espacinho, a gente faz os três pontos altos, o picôzinho, três pontos altos novamente. Duas correntinhas e ponto baixo. Duas correntinhas no nosso biquinho. No próximo intervalo, ponto baixo. Será assim a nossa carreira toda. Quando estiver chegando perto do outro lequinho, eu volto com vocês. Chegando na pontinha do nosso trabalho, duas correntinhas, um ponto baixo. Duas correntinhas aqui onde tem um lequinho. É ideal que sempre fique os três pontos altos e o picôzinho. Três pontos altos, três correntinhas, fecha nas duas argolinhas do ponto com ponto baixo. E três pontos altos novamente, a mesma repetição. Duas correntinhas e ponto baixo. Duas correntinhas e repete novamente. Três pontos altos, três correntinhas, fecha o picô e três pontos altos novamente no mesmo intervalinho. Duas correntinhas e ponto baixo no próximo intervalinho. Será assim a volta toda do nosso tapete. É um bico bem simples e fácil de fazer. Terminando a minha carreira, eu volto com vocês. Finalizando o nosso bico, duas correntinhas, ponto baixo, duas correntinhas, vem aqui na terceira correntinha que iniciamos e fecha com ponto baixíssimo. Pode estar cortando o fio e fazendo os arremates. Meninos, com o trabalho finalizado, nosso tapetinho ficou assim. Se vocês quiserem fazer um tapete menor, achar que ele ficou grande, vocês fazem apenas com dois square desses. Se vocês quiserem estar fazendo uma passadeira, um tapete de pia maior, aqui tem três, vocês jogam mais três ou cinco, fica um tamanho bom e dá para fazer. Sempre o mesmo processo. Onde tiver leque, fazemos leque, e nos demais apenas três pontos altos separados por uma corrente. Espero que vocês tenham gostado e até a próxima!